6, se quiser iniciar, Bruno. Ok, com certeza. E está on. Então, muito boa tarde. Vamos dar então início ao segundo dia das provas de agregação requeridas pelo Dr. Eloy João Faria Figueiredo. Começaria, portanto, mais uma vez por cumprimentar, e em nome do reitor da Universidade do Porto e da Faculdade de Engenharia, cumprimentar, portanto, os membros do júri. Sou Luís Simões da Silva, da Universidade de Coimbra, sou Luís Calado, da Universidade de Lisboa, sou Paulo Lourenço, da Universidade do Minho, sou Álvaro Cunha, colega da Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto, colega Rui Faria, também da Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto. Cumprimentar também os participantes, imagino colegas, amigos e familiares do candidato, que nos seguem tanto à distância através do YouTube e, em particular, o candidato Eloy Figueiredo, não é? A quem desde já desejo as maiores felicidades para este segundo dia das provas. Portanto, este segundo dia, portanto, essencialmente visa a discussão da lição de síntese e intitulada Three Decades of Statistical Pattern Recognition Paradigm for Structural Monitoring of Bridges. E será iniciada com uma apresentação com uma duração máxima de 60 minutos pelo candidato, seguida depois da discussão da lição pelo professor Álvaro Cunha, e na parte final depois ainda haverá tempo para a intervenção, essencialmente do membro do júri, professor Luís Simões da Silva, que não teve a oportunidade ontem de intervir, e eventualmente o outro colega queira ainda colocar alguma questão ao candidato. Portanto, eu, sem perder mais tempo, convidaria então o Eloy Figueiredo a iniciar a apresentação da sua lição intitulada Three Decades of Statistical Pattern Recognition Paradigm for Structural Monitoring of Bridges. Muito obrigado, professor Rui Calçada. Muito bem, pronto, eu vou dar então início à apresentação da minha lição, intitulada Three Decades of Statistical Pattern Recognition Paradigm for SHM of Bridges. No meu primeiro slide, eu coloco duas pontes de duas gerações diferentes, uma ponte romana chamada Ponte do Trajano em Chaves, com cerca de 2.000 anos de vida, e embaixo a Ponte Vasco da Gama em Lisboa, uma ponte moderna e certamente uma das pontes mais elegantes que alguma vez foi construída. E a questão óbvia que se coloca neste momento é conseguirão as pontes modernas durar o mesmo tempo que duraram as pontes romanas? Certamente que não. As pontes modernas não durarão o mesmo tempo que duraram as pontes romanas. Normalmente as pontes hoje em dia são dimensionadas para uma vida útil do projeto de cerca de 100 anos. Elas têm componentes que requerem ao longo do seu período de vida útil que sejam substituídos, como por exemplo os aparelhos de apoio, as juntas de dilatação, porque estes elementos essencialmente apresentam uma degradação natural no tempo, têm um período de vida útil diferente. E, portanto, as pontes precisam de médicos, como nós também precisamos de ir frequentemente ao médico, as pontes precisam de ser analisadas, nós precisamos de avaliar a condição das mesmas ao longo do tempo. A título de curiosidade, portanto, nos Estados Unidos, em 1884, foram utilizados 21 elefantes para testar a capacidade resistente da ponte Brooklyn Bridge. A população estava em desespero, com medo que a ponte caísse, era uma ponte moderna, na altura, portanto, deu algum medo à população. Em Portugal, em 1966, no ponto 25 de Abril, nós fomos um pouco mais inteligentes, talvez, não sei, e já usamos caminhões sobre a ponte para testar a capacidade resistente da ponte. O professor Álvaro Cunha e a sua equipa, em 1997, utilizou uma barcaça para excitar a ponte Vasco da Gama e assim poder determinar o comportamento dinâmico da ponte. Mas o que é que então nós utilizamos hoje? Basicamente, as autoridades públicas e os donos de obra em geral utilizam os chamados sistemas de gestão de obras de arte, ou Bridge Management Systems, que são sistemas que são alimentados essencialmente por inspeções visuais, que são realizadas de forma periódica, de entre 2 a 5 anos, normalmente, por uma equipa de inspectores,
Estes sistemas têm a capacidade de armazenar informação, de tratar de alguma forma essa informação e depois, posteriormente, a mesma será usada pelas autoridades para ajudar na organização da manutenção e fazer o planeamento físico e financeiro das intervenções. Por exemplo, podem ver aqui um exemplo claro de uma inspeção de pontes em que se utiliza uma grua e podem ver ali dois inspectores ou três inspectores ali por baixo do tabuleiro a fazer uma inspeção do mesmo. Estou aqui com problemas a passar os slides. Ora bem, mas então, o que é que nós... Qual é o grande problema destes sistemas de gestão de obras de arte que eu acabei de falar? É que a informação que alimenta estes sistemas advém muito das inspeções visuais, que são sempre questionáveis porque são feitas por pessoas e que a opinião das mesmas pode divergir de inspeção para inspeção. Então há necessidade de trazer algo mais científico para a avaliação da condição. Não procuramos a inspiração divina, mas procuramos a inspiração do sistema nervoso do ser humano, porque é certamente um sistema muito inteligente e é natural. Portanto, basicamente o que nós queremos fazer é instalar um conjunto de sensores na ponte, sensores que podem ser acelerómetros, podem ser LVDTs, podem ser câmaras fotográficas, por exemplo, podemos utilizar GPS, podemos utilizar lasers, há uma diversidade de sensores que podem ser utilizados hoje em dia. Esses sensores recolhem a informação da resposta estrutural e transmite depois para uma base de dados que geralmente até está num lugar remoto e, portanto, essa informação depois é tratada da forma mais ou menos inteligente, com diversos algoritmos, e depois essa informação que advém é então analisada por gente competente que é capaz de auxiliar as autoridades a planear então as respectivas intervenções. O problema é que este campo de investigação é multidisciplinar. É cada vez mais difícil nós concebermos um mesmo técnico que seja capaz de ser um especialista em engenharia civil, um especialista em ciência da computação, engenharia mecânica e engenharia elétrica, o que requer certamente um trabalho em equipa. Portanto, a investigação que é conduzida em Structural Health Monitoring terá obrigatoriamente que ser essencialmente um trabalho em equipa. É importante aqui diferenciar o que é um sistema de monitorização e o que é um sistema de monitorização da integridade estrutural ou um sistema de SHM. Em Portugal, felizmente, já há vários sistemas de monitorização instalados, a Ponte Vasco da Gama, a Ponte 25 de Abril. Destaco, por exemplo, a Ponte da Lesíria, que tem cerca de 500 sensores neste momento que está a ler o comportamento estrutural de forma quase permanente, ou digamos que permanente. A China é atualmente talvez o líder mundial em termos de sistemas de motorização, porque eles tiveram um boom de construção no início dos anos 2000, construíram bastantes pontes, essencialmente pontes suspensas, investiram bastante em sensores, em sistemas de aquisição, e portanto há exemplos de pontes com quase 2 mil sensores. É importante é distinguir a diferença entre um sistema de monitorização, como eu disse, e um sistema de monitorização da integridade estrutural. Geralmente este último requer que haja uma implementação de uma estratégia clara de detecção de dano através da medição das respostas estruturais. Vamos então fazer agora um balanço do passado. Eu gosto muito de olhar para o passado e tentar perceber o passado e o presente e aprender. E fiz uma análise nos últimos anos e o que é que eu depreendi? Que a maior parte dos colapsos que houveram de pontes ocorreram por uma combinação de fatores. Portanto, algo de anormal já existia e de repente há um evento natural extremo que vai despoletar que algo de mal aconteça. Nós temos atualmente um processo de avaliação da condição que ainda é muito baseado nas inspeções visuais por parte das autoridades e, portanto, a questão que se coloca é: serão as inspeções regulares que são efetuadas nas pontes a condição suficiente para avaliar a real comportamento da estrutura? Temos também observado, apesar do número de colapsos ter diminuído nos últimos anos, obviamente, ter diminuído, temos observado que eles ainda ocorrem. Chama a atenção que hoje os principais países, a nível mundial, aqueles mais desenvolvidos, têm sistemas de gestão das pontes, não é? Têm funcionamento. Portanto, a questão que se coloca é:
mas podemos ainda reduzir mais o risco de colapsos, não é? Portanto, o grande desafio que se coloca atualmente é nós conseguirmos desenvolver mais tecnologia que consiga, de uma forma mais fidedigna, avaliar o comportamento estrutural e, desta forma, substituir ou reduzir as inspeções visuais. Substituir, eu acho que nunca vai ser possível substituir. Nós, por muito que os médicos, por muito que a medicina evolua, uma ida ao médico nunca é indispensável. Portanto, é sempre importante nós vermos o médico, ver o paciente e falar com ele. Aqui é a mesma coisa. Agora, podemos e devemos investir um pouco mais em tecnologia para auxiliar, então, no processo de avaliação da condição. E, portanto, estará SHM, a tecnologia de SHM, preparada, então, para ajudar a gerir melhor o comportamento e a gerir melhor a informação das nossas fontes? Vamos analisar o colapso, um dos últimos grandes colapsos ou mediáticos que houve nos últimos anos, que foi o viaduto de Génova, em Itália, que colapsou. E a pergunta que se coloca então é: poderia um sistema de SHM ter evitado este colapso? O que é que nós sabemos? Ora bem, nós sabemos que esta ponte foi construída em 1967, foi dimensionada pelo engenheiro na altura, Ricardo Morandi, e colapsou em 2018 durante uma tempestade e que matou, infelizmente, 43 pessoas. A ponte estava a ser gerida por uma empresa privada, tinha uma concessão, tal como aqui em Portugal existem as concessões, no caso, por exemplo, da Brisa, não é? E, portanto, a ponte já demonstrava há vários anos sinais de degradação. Portanto, já haviam sinais evidentes de degradação, essencialmente nos tirantes. Também já tinha sido recomendado há vários anos, tinha sido recomendada a instalação de um sistema de monitorização, o que não foi feito, mas tinha sido recomendado. E, portanto, poderia então, se caso o sistema de monitorização tivesse sido instalado, poderia então ter salvado aquelas 43 pessoas? Ora bem, vamos então definir dano, primeiro, em primeiro lugar. O que é o dano? Fala-se muito em damage. A comunidade científica gosta de falar em damage, mas muitas das vezes não especifica bem o que é damage. Bom, a definição teórica que geralmente se dá é que dano é quando há alterações das propriedades e da geometria dos materiais. Na realidade, o dano são fissuras, corrosão, delaminação, fadiga, perda de pré-esforço, mau funcionamento dos aparelhos de apoio e das juntas de dilatação. E depois, dependendo do tipo de dano, as pontes podem colapsar ou podem sofrer uma degradação ao longo do tempo. O problema é, como nós sabemos, é que os eventos naturais são propícios a procurar debilidades estruturais. E, portanto, tal como aconteceu entre os rios, quando existem debilidades, como por exemplo a erosão do leito do rio ou junto das fundações, há um extremo natural, há um evento natural extremo que pode então acelerar um colapso, não é? Eu vou-vos mostrar aqui algumas fotografias de cenários reais de dano. Quero agradecer desde já ao engenheiro Armando Rito, porque as fotografias foram na generalidade fornecidas por ele, e estão publicadas no livro que eu sou coautor e coautor de 2013. Aqui temos, por exemplo, dano em aparelhos de apoio. Fissuração generalizada, fissuração ao nível das fundações, delaminação, pode-se ver claramente as armaduras e as bainhas de pré-esforço, e também corrosão generalizada e delaminação nas zonas de ancoragem. Ora bem, então, do ponto de vista, então, do ponto de vista académico e científico, o que é que nós procuramos fazer, então, para detectar o tal dano, aquilo que eu me acabei de mostrar? Nós, de uma forma corrente, procuramos caracterizar o dano como uma hierarquia de níveis, de 5 níveis, onde o primeiro nível é a detecção, depois temos ali 3 níveis intermédios, que são o diagnóstico, onde a gente procura localizar o dano, identificar o tipo de dano, identificar a severidade do dano,
se é severo ou não, por exemplo, a fissuração é grave ou não é grave, quer dizer, e depois temos o prognóstico, que é aquele nível superior lá em cima, que é evidente que a complexidade é muito grande para lá chegarmos, em que em função do dano vamos conseguir já dizer quais são as consequências, não é? O nível que eu tenho, que me tenho debruçado mais nos últimos anos, é sem dúvida a detecção, porque considero que a detecção é aquele primeiro nível essencial em que nós podemos dar um sinal vermelho, podemos acionar para que uma equipa, uma brigada de inspeções se possa dirigir à ponte caso algo de anormal possa existir, não é? Mas nos últimos dois anos, em conjunto com colegas e com investigadores da Roménia, nós estamos então a tentar, estamos a tentar fazer localização também de dano, já utilizando algoritmos inteligentes. Ora bem, o problema é que parece tudo muito bonito, parece tudo muito fácil, mas existe um conjunto de variações que ocorrem frequentemente nas nossas estruturas que dificultam a identificação do dano, como por exemplo as variações de temperatura. Eu tive a oportunidade de monitorizar esta ponte que está aqui, a Lamosen Canyon Bridge, que está localizada na cidade de Truth or Consequences, é mesmo assim que se chama, no estado do New Mexico. E o que é que nós observamos é que o primeiro modo de vibração muda ao longo do dia em função da exposição solar. E pudemos também verificar que a frequência natural associada variava 5% só num dia. Ora bem, agora qual é o grande problema disto? Por exemplo, olha, vejamos esta passagem superior na Suíça, que é C24, que é uma passagem superior da qual eu gosto bastante, porque ela foi monitorizada durante sensivelmente um ano, em que no último ano de operação da passagem superior introduziu-se dano. E, portanto, nós pudemos verificar e analisar o comportamento da estrutura durante quase essencialmente 11 meses, na condição normal, e ver como é que ela se comportava, quais eram os efeitos das variações de temperatura, na resposta estrutural, e então depois, no último mês da operação da ponte, como eu já disse, introduziu-se dano, foi simulado, mas era real, não é? Como eu já vou mostrar a seguir. Ora bem, o que é que se observou? Observou-se que as variações nas propriedades modais, devido à temperatura, eram bastante superiores às variações devido à introdução de dano. Por exemplo, vamos pegar na primeira frequência, em que verificou-se que a temperatura, ao longo de quase um ano, podia introduzir variações na ordem dos 11%. O dano, que é aquela coisa que nós não queremos, podia introduzir variações na ordem dos 7%. Portanto, como podem ver, se nós olharmos cegamente para as frequências naturais de vibração, podemos tirar conclusões erradas caso algo não seja não, algo inteligente não seja feito, não é? Que é separar efetivamente as variações que são normais das variações que são anormais e que podem ser associadas com dano. Existem atualmente duas grandes aproximações em SHM para se fazer a identificação de dano. Aquela clássica é a chamada Physics-Based Approach, que é aquela aproximação em que nós usamos a técnica inversa, onde desenvolvemos modelos de elementos finitos, calibramos os modelos de elementos finitos, tal como nós muito gostamos, nós engenheiros de estruturas gostamos imenso disso, de desenvolver modelos de elementos finitos. Utilizamos os dados da resposta estrutural para calibrar esses modelos e depois comparamos a resposta do modelo com a resposta que nós medimos na estrutura e tiramos e fazemos inferências acerca do comportamento. A outra aproximação, que é aquela que eu gosto muito também, porque aprendi a gostar com o doutoramento, que é a técnica baseada na detecção de anomalias apenas sobre os dados que são medidos nas pontes. Uma técnica que se baseia muito no princípio de funcionamento do cérebro humano. Eu peço desculpa, eu estou aqui, o meu computador não passa os slides quando eu quero. Ok, pronto. Então, o que é o Statistical Pattern Recognition Paradigm for SHM? Basicamente, é todo um paradigma que foi estabelecido, e muito bem, pelo Chuck Farrar,
foi um dos pioneiros, o Chuck Ferrara, estamos a falar no final dos anos 90, em que ele estipulou que o processo de SHM podia ser sintetizado de uma forma simplificada em quatro etapas. O que ele chamou na altura avaliação operacional, ou operation evaluation, a segunda etapa data acquisition, a terceira feature extraction and generation, e a quarta, Statistical Modeling for Feature Classification. Aqui, este processo está um pouco alterado já por mim, onde eu introduzi um papel importante dos modelos numéricos de elementos finitos, juntamente com os algoritmos de aprendizagem de máquina ou machine learning. O que é pattern recognition, ou reconhecimento de padrões? É o processo de identificar padrões ou tendências nos dados. O que são padrões? Padrões são basicamente características estruturais que estão nos dados e que são recolhidos, por exemplo, pelos acelerómetros e que podem ser associados com a presença de dano. Obviamente que aqui os machine learning algorithms têm um papel muito importante na identificação destes padrões. Ora, vejamos aqui um caso de aplicação do reconhecimento de padrões para, no fundo, descomplicar os dados. No fundo, reparem, nós temos ali uma série temporal de acelerações, de 3 segundos, isso não é relevante, é uma série temporal que tem comportamento aleatório, parece que aleatório, com muitos picos, como podem ver, mas o que é que acontece? Esta série temporal é de uma estrutura que tinha um dano. O dano refletia-se através de descontinuidades na série temporal, de impactos. Ocasionalmente haviam impactos na estrutura que estava associada a dano e que causava, de alguma forma, descontinuidade no sinal. Bom, mas se nós olharmos de uma forma, a olho nu, se olharmos para a série temporal de acelerações, está ali a Original Acceleration Time Series, conseguimos identificar nada. No entanto, se fizermos uma coisa muito subtil, que é ajustar um modelo autorregressivo à série temporal e olharmos para os erros desse modelo autorregressivo, nós conseguimos identificar no tempo quando é que o dano ocorre. Claro que isso é um dano de uma estrutura laboratorial, é um dano teórico, não estamos aqui agora a discutir a realidade deste dano. Mas podemos ver que esta capacidade de nós identificar padrões que inicialmente não são visíveis a olho nu, é uma das grandes vantagens da técnica ou deste paradigma de reconhecimento de padrões. O que é machine learning? O que é os algoritmos de aprendizagem de máquina? Basicamente é nós colocarmos os computadores ou os algoritmos a modelar a realidade sem conhecer as leis físicas da estrutura. Aquilo que nós geralmente engenheiros civis não gostamos. Nós gostamos de conhecer o comportamento da estrutura olhando para as leis físicas. Se nós sabemos as leis físicas, se nós sabemos cientificamente como é que ela se comporta do ponto de vista físico, nós depois vamos fazer inferências. Mas, no entanto, esta realidade de nós olharmos só para os dados de uma forma quase que cega e podermos modelar o comportamento da estrutura é realmente uma realidade nova, que tem cerca de 10, 15 anos na comunidade científica e que realmente tem feito avançar esta área de investigação para um nível muito diferente daquele que observávamos há 15 anos atrás. Ora bem, basicamente estes algoritmos, eles têm um comportamento de funcionamento muito semelhante ao cérebro humano, isto é, eles aprendem com a experiência. Da mesma forma que nós vamos aprendendo ao longo da vida como é que devemos reagir em certas situações, porque temos exemplos passados que nos fazem guiar, que nos treinam de alguma forma, estes algoritmos é a mesma coisa. Quantos mais dados da resposta estrutural nós tivermos para poder treinar os algoritmos, melhor o algoritmo vai conseguir fazer inferências e previsões. Portanto, quanto mais dados nós temos, melhor será a previsão. Portanto, estes algoritmos podem ser aplicados de forma supervisionada e de forma não supervisionada. A forma supervisionada é boa quando nós temos dados da estrutura ou respostas estruturais, quando a estrutura está danificada e não danificada. A abordagem não supervisionada é quando nós temos apenas respostas da estrutura não danificada.
Esta última abordagem é efetivamente aquela que nós temos mais usado na nossa investigação e na comunidade, que a comunidade científica mais tem adotado para pontes, precisamente porque a ponte é um bem caro. E nós não podemos dar ao luxo de danificarmos a ponte quando queremos, só para sabermos qual é a resposta da estrutura quando ela está danificada. Isto é muito fácil de se fazer em sistemas mecânicos. Em sistemas mecânicos onde, que são produzidos em série, nós podemos danificar uma série deles para saber como é que é o comportamento quando o sistema está danificado, e desta forma viabiliza uma abordagem supervisionada. Na engenharia civil, nas pontes, aquela que tem sido mais usada nos últimos anos é, sem dúvida, a abordagem não supervisionada. Olhem, eu faço questão de mostrar sempre este slide quando tenho este tipo de apresentações, porque é um slide que é ilustrativo do que é que nós estamos a fazer quando se fala em descomplicar, quando se fala em transformar dados em informação. Uma coisa é dado, uma coisa são os dados, outra coisa é a informação. A informação é que nos leva à identificação do dano. Por exemplo, naquela passagem superior, Z24, da Suíça, nós temos os dados em bruto, aqueles que são medidos através das acelerações, que pouco nos diz. É muito complicado vocês depois olharem para os ficheiros e não conseguem dizer nada, porque aquilo basicamente são toneladas de ficheiros que ali estão. Neste caso particular, nós tínhamos uma base de dados de 12.3 gigabytes. Quando aplicamos extração de características, quando aplicamos a modelação das características utilizando modelos de machine learning, nós fomos capazes de criar um ficheiro final com 2 KB de informação. E este ficheiro é um gráfico, este gráfico que nos dá indicadores de dano, por exemplo, definido por mim, por dia. Eu por dia tenho um indicador de dano. Lembram-se que nós monitorizamos a ponta quase ao longo de um ano. Bom, o que nós temos aqui é 235 dias. Porquê que não temos 356 dias? Porque uma das realidades que nós temos presente é que no campo nada é perfeito. E os sistemas de motorização é normal que de vez em quando tenham interrupções devido, por exemplo, à falha de energia. E foi o que aconteceu aqui. Portanto, houve uma falha de energia ao longo do ano, portanto, e houveram alguns dias em que não se fizeram medições. Mas como nós podemos ver, claramente temos ali então um quadrado é um dia, é um indicador de dano. O que é que aquilo nos diz? Nos primeiros 197 dias nós temos, esses quadrados estão quase todos abaixo daquele limiar, daquele threshold, o que nos sugere que a estrutura estava com um comportamento tipo normal, não havia nenhuma normalidade. Nós vemos ali alguns outliers, algumas anormalidades que estão ali assinalados, mas isso é normal, de vez em quando lá vem um pássaro que bate na ponte, estou a exagerar obviamente, e causa ali uma perturbação, mas aquilo pássaro depois caiu, aquilo desapareceu e portanto a estrutura volta à normalidade. Eu exagerei e estava a caricaturar, obviamente. E depois o que é que nós observamos? Que no final, de entre 197 a 235, claramente os indicadores de dano saltam e vão para além desse tal limiar. Isto significa que a estrutura tem uma normalidade. Para mim isto seria suficiente para lançar uma brigada, uma equipa de inspectores para ir então à ponte ou à passagem superior para ver o que é que estava a acontecer. Claro que o ideal, eu aqui fiz apenas detecção de dano. Na hierarquia de identificação de dano apenas está, claro, o primeiro nível. Faltam 4 níveis. A dificuldade é grande para lá chegar. Portanto, de um lado temos muitos dados, pouca ou nenhuma informação, do outro lado temos poucos dados, muita informação. É isto que nós queremos quando aplicamos este paradigma de reconhecimento de padrões. É simplificar os dados, transformar os dados em informação e em conhecimento da condição da estrutura. Pronto, deixa-me só beber um pouco de água. Vamos ver. Eu vou agora tentar, de uma forma muito sintética, caracterizar aqui alguns desafios e algumas evidências que estão associadas às tais etapas, 4 etapas, em que a primeira é a Operational Evaluation. Há frequentemente 8 questões que devem ser respondidas quando nós queremos implementar um sistema de SHM. A primeira é: quais são as razões de segurança humana e as razões económicas para monitorizarmos? Quais são os riscos que estão associados a esta ponte? Uma ponte importante, uma ponte pouco importante. Se a ponte colapsar,
qual é a probabilidade de termos perdas de vidas humanas, não é? Quer dizer, tudo isto tem que ser ponderado, temos que fazer uma lista de riscos que estão associados a essa ponte. Qual é o dano, eu falei muito nisto ontem, qual é o dano que nós queremos encontrar? Que tipo de dano é que nós queremos encontrar? Se temos só problemas, se o grande risco está associado apenas ao problema de termos de erosão do leito, então vamos simplificar o sistema de monitorização, vamos instalar sonares apenas. Se nós apenas queremos encontrar problemas nos aparelhos de apoio, vamos instalar uns sensores de deslocamento nas juntas de dilatação, por exemplo. Quer dizer, este raciocínio tem que ser feito durante esta primeira etapa. Quais são, isto é extremamente importante e passo ao lado, tenho quase a certeza que a maior parte dos sistemas de monitorização que são instalados não tem isto presente, que é, quais são as condições operacionais e ambientais que estão presentes na estrutura que nós queremos monitorizar? Aquela passagem superior da Suíça é um caso extremo da influência da temperatura em particular. Quais são as limitações que nós temos para adquirir dados? Uma coisa que passa muitas vezes ao lado, uma situação simples. Nós desenvolvemos uma aplicação, que eu vou mostrar lá a seguir, uma aplicação de telemóvel que baseava-se muito no 4G. Tinha que ter 4G para funcionar. Então fomos ao Brasil, há 2 meses atrás, eu e o Anuto fomos ao Brasil para fazer lá uns testes, lá em duas pontes, e para o DENIT, o Departamento de Infraestruturas do Brasil, e quisemos experimentar a nossa aplicação. Só que a ponte estava no meio do nada, não é? Não tínhamos rede. Tínhamos pouca rede. E, portanto, já estava a inviabilizar a aquisição de dados. Ora bem, isto tem que ser pensado também durante esta fase. Qual é o nível de conhecimento que nós precisamos para o tipo de dano que queremos, ou para a condição estrutural? Um aspecto importante é qual é o tempo que é necessário monitorizar. Será que precisamos de monitorizar todos os dias? Será que não será suficiente monitorizar uma vez por mês, uma vez por ano, uma vez de 5 em 5 anos? Portanto, isto é um aspecto importante. E uma pergunta muito importante que eu debato muito sobre isto, eu não me canso de referir isto, que é qual é o retorno do investimento num sistema de SHE? Quanto é que nós poupamos? Infelizmente não há ainda estudos claros sobre isto. Algumas das respostas são, ora bem, nós temos que ter presente que as pontes são cada ponte é uma ponte diferente, porque basta estar num sítio diferente, pode ser até um sistema estrutural pode ser semelhante, mas uma ponte está na Suíça ou estar em Portugal, estar na Suíça nas montanhas ou estar em Portugal, em Lisboa, ao pé do Tejo, tem comportamentos diferentes por causa das variações de temperatura. E portanto é difícil trazer lições de uma ponte para a outra, muitas vezes na questão da monitorização. Nós temos que realmente fazer uma lista de riscos, quando estamos a desenvolver um sistema de monitorização, temos que ter uma lista de riscos, priorizar, pôr de parte aquilo que não é grande que não é um problema. Riscos há sempre, nós não conseguimos anular os riscos, não é? Mas podemos minimizá-los, mas não anular não. Nós vamos fazer uma abordagem supervisionada ou uma abordagem não supervisionada? Isso depende do tipo de dados que vamos ter presente. E como disse, quer dizer, qual é o tempo de monitorização? Nós temos de ter presente que as pontes degradam-se geralmente de forma muito lenta. Há exceções, mas nós, se identificarmos o tipo de dano que queremos encontrar, temos de ter presente qual é o grau de deterioração que está associado a esse dano para sabermos se vale a pena monitorizar todos os dias, todos os meses ou todos os anos, não é? E, infelizmente, não há ainda, pelo menos publicamente, um rácio que nos diga do investimento, do retorno do investimento em sistemas de SHE. Aquisição de dados, portanto, a segunda etapa, data acquisition, aquisição de dados. Nós temos que fazer aqui um trade-off, temos que fazer aqui um balanceamento entre a tecnologia que queremos aplicar e o custo, portanto, no limite. Se a questão financeira não é um problema, então vamos monitorizar tudo, vamos falar sensores, não é? Mas geralmente a parte financeira é um problema. As características ou os fatores mais importantes nos sensores é a durabilidade no tempo. Quanto tempo é que dura um sensor? Quer dizer, uma estrutura dura em projeto 100 anos. Um sensor, se durar 10 anos, pá, já é bom.
há sensores que duram mais, não há sensores que duram menos, não é? Portanto, isto tem que ser pensado, não é? A sensibilidade do sensor. Tive situações em que nós levamos um sensor para medir uma grandeza e o sensor não tem sensibilidade, isso já me aconteceu. Qual é a frequência de aquisição? O tamanho do sensor. Atenção, há um aspecto importante que nós muitas vezes não pensamos nele, que é os sensores podem ser roubados. Portanto, nós temos que tentar esconder os sensores de forma que alguém, muitas vezes tendem a roubar, é mais vandalizar, não é? Depois está aqui também o problema da alimentação do próprio sensor, não é? É preciso alimentar, portanto, porque depois pode haver interrupções na alimentação, e se há interrupções na alimentação, há interrupções na aquisição. Um aspecto importante, importantíssimo este, e que muitas das vezes é colocado ao abandono, mas não pode ser, que é, nós podemos ter vários sensores independentes uns dos outros, a medir grandezas com frequências de aquisição diferentes, como temos GPS por um lado, depois temos LVDTs, temos acelerómetros e a medir em tempos diferentes. E, portanto, isto depois é um problema para se fazer a detecção de dano. Portanto, aqui tem que haver uma estratégia clara de fusão dessa informação, para que depois seja comparáveis, não é? Outro problema é o facto de nós, geralmente, quando instalamos um sensor, nós estamos a medir a resposta naquele ponto, naquela secção. Há exceções, obviamente, mas a leitura num sensor é muito localizada e, portanto, e temos de ter isso presente porque pode não estar a reproduzir o comportamento global da estrutura. E um axioma importantíssimo, porque eu gosto particularmente de axiomas, porque dão-nos verdades e dão-nos lições. Um axioma importante é que os sensores não medem dano, os sensores medem respostas estruturais e as quais nós depois temos que associar a dano. Eu tenho aqui uma divisão muito sucinta entre sensores que têm contacto físico com a estrutura e sensores que não têm contacto físico com a estrutura. Posso identificar, por exemplo, os sensores de fio, que têm, que usam fios, não é? Portanto, são os wire systems, podem ser geralmente elétricos ou de fibra óptica. Temos os mais usados geralmente nas pontes, são os LVDTs e os acelerómetros, não é? Os strain gauges também. Temos depois os sensores wireless. Nos sensores sem contacto, temos com muita promessa de sucesso os sensores baseados em fotografia ou em vídeo, chamados também de fotogrametria. Temos os lasers, que eu acredito bastante, os vibrometers são muito caros. Temos agora os LIDAR também, que podem realmente fazer aqui um breakthrough. Os vibrometers têm... eu acredito muito nestes sensores, o problema é o preço, atualmente são extremamente caros. O GPS também, para certo tipo de elementos estruturais, como torres, por exemplo, na ponte 25 de Abril, tem duas torres, elas estão perfeitamente monitorizáveis com GPS, os drones, a termografia, enfim, emissões acústicas, há muitos sensores que podem ser utilizados. Agora vamos então para a terceira. Eu estou aqui com a terceira etapa, que é a geração e a extração de características. Geralmente uma característica é algo, é uma grandeza que é sensível a dano, que pode ser extraída da resposta estrutural e que pode ser correlacionada com o tal dano. Geralmente a extração de características envolve a transformação e a dimensão de dimensão dos dados. Aqui eu já adicionei, e obviamente que nas minhas provas, para estas provas, eu já adicionei o termo generation, é uma evolução, como eu disse, relativamente àquilo que foi estipulado no passado, porque na minha investigação cada vez mais eu utilizo os modelos numéricos para gerar dados novos para poder treinar os algoritmos de aprendizagem de máquina. Portanto, este termo de geração vem daí. Quais são os contratempos? É que estas características podem ser sensíveis a dano, geralmente são também muito sensíveis às variações operacionais e ambientais, como a temperatura. Portanto,
por vezes até parece que quanto mais sensível ao dano é, mais sensível à temperatura. Portanto, nós temos que saber encontrar a característica certa para o dano que queremos encontrar. E depois não existe uma característica ou uma grandeza física da estrutura que seja, que dê para todos os danos que queremos identificar. Portanto, geralmente em função do dano temos que definir qual é a característica que queremos. Pronto, depois temos a quarta etapa, que é a Statistical Modeling for Feature Classification. Aqui o que é que nós geralmente fazemos é então aplicar os algoritmos de Machine Learning. Aqueles algoritmos podem ser, por exemplo, os algoritmos, os clássicos são as redes neuronais, portanto agora está na moda também o Deep Learning, está muito na moda. E basicamente isto trata os dados, define um linear e depois fazemos uma detecção de outliers. Normalmente depois fazemos a análise crítica dos resultados numa perspectiva de falsos positivos, falsos negativos. Ora, está muito em moda agora por causa do Covid a questão do falso positivo, falso negativo, é mesmo isso que nós também fazemos, por exemplo, ali de 1 a 197 temos ali uma série de temos ali uns quatro observações que são falsos positivos. Peço desculpa, estou mesmo com dificuldades em passar os slides, não passa quando eu quero. Bom, vou agora fazer aqui uma demonstração muito sucinta, muito rápida, porque parece-me que ainda estou na hora, mas fazer uma aplicação rápida. Portanto, vamos para isso usar a passagem superior na Suíça, como já disse, foi monitorizado durante um ano, era uma passagem superior de betão armado e pré-esforçado, com 3 vãos, e foi monitorizada com 8 acelerómetros, entre 1997 e 1998. Estes acelerómetros mediam a resposta da estrutura a todas as horas. Aqui temos então os tipos de danos que foram simulados na estrutura. Temos, por exemplo, chamo especial atenção aqui para o pilar, onde vemos aqui um conjunto de macacos hidráulicos a efetuar assentamentos de apoio no tabuleiro. Ora bem, aqui está um pouco aquela imagem que eu já mostrei há pouco, portanto, através dos dados em bruto que foram medidos, nós conseguimos então extrair as características, neste caso foram as frequências naturais de vibração, em que eu assumi as 2 primeiras frequências naturais de vibração. Para mim, uma observação são 2 frequências que são colhidas num dia. Portanto, neste caso tenho 235 observações, 235 dias. Vemos aí uns saltos que são então associados às variações de temperatura e vemos na parte final, a vermelho, vemos ali uma tendência que é quando é introduzido o dano. Podemos mudar a perspectiva, lá está, fazemos uma rotação e fazemos uma transformação dos dados, agora estamos a ver as observações num sistema de eixos de uma forma diferente, em que basicamente temos a primeira frequência contra a segunda frequência. Podemos ver que, obviamente, que a condição da estrutura tende a ocupar diferentes regiões do espaço quando está com dano ou sem dano. A vermelha é com dano, a preto é sem dano. Ora bem, vou então tentar demonstrar como é que se aplica a estratégia clássica para treinar os algoritmos de aprendizagem de forma não supervisionada. Basicamente nós temos os dados da resposta estrutural, vamos alimentar os nossos algoritmos com esses dados, vamos treinar os algoritmos para a condição não danificada e depois esse algoritmo vai extrair um output que é o tal damage, o indicador de dano para cada observação. Para isso utilizei o algoritmo baseado no modelo de mistura gaussiana, onde nós assumimos que a resposta é descrita, é modelada por um conjunto de distribuições normais. Este algoritmo pode ser dividido em 2 fases, é a fase que eu chamo de C-step clustering e D-step outlier detection. A primeira fase, a C-step, é para nós definirmos então os clusters, os grupos, portanto as tais distribuições normais. E neste caso definimos que duas distribuições normais, que portanto, a estrutura tinha um efeito significativo à temperatura, por isso estas diferenças, e depois o D-step basicamente é o seguinte, com uma nova observação, que é esse Z que aí está, a vermelho, nós vamos calcular a distância ao centro de gravidade, entre aspas, dessas duas distribuições, e em função dessa distância vamos conseguir identificar se essa observação é um outlier ou não. E assim é, pronto, lá está. Nós treinamos o algoritmo com os primeiros 197 observações e claramente vemos que as últimas observações são classificadas como sendo outliers, como sendo uma anormalidade e, portanto, há indícios
Isto não quer dizer que há dano, mas há indícios de que algo de anormal está ocorrendo na estrutura. Pronto, qual é um pouco a novidade que eu e o meu grupo temos trabalhado? Que é então, vamos treinar os algoritmos, em vez de usarmos os dados da resposta estrutural, vamos fazer uma coisa diferente, vamos usar os dados dos modelos numéricos devidamente calibrados. Porque isto porquê? Porque vai nos permitir dar o salto para a abordagem supervisionada. Nós simularmos dano, não é? Então eu já fiz aqui uma série de experiências com isso. Ora bem, uma retrospectiva muito rápida sobre o modelo de elementos finitos. Temos aqui um modelo clássico em que o tabuleiro é modelado com elementos de barra, com 6 graus de liberdade por nó, utilizando o SAP neste caso. As fundações utilizamos modelos de casca. Também modelamos a interação solo-estrutura com apoios elásticos e, neste caso, o asfalto também foi modelado de forma separada, uma vez que o asfalto influenciava bastante na resposta da estrutura. Claro, o modelo tem que ser o mais realista possível e para isso identificamos 11 parâmetros e atribuímos incerteza a esses 11 parâmetros em função de distribuições normais. Mas atenção, nós pensamos no seguinte, no limite, nós temos que impor aqui limites, porque os dados que são gerados através destas distribuições normais, por exemplo, no caso do modo de elasticidade do betão, no limite pode dar negativo, não é? E não é realista que o modo de elasticidade seja negativo. Portanto, nós procuramos truncar os limites superior e inferior dessas distribuições normais. Atribuímos um desvio padrão a cada parâmetro, a cada distribuição, em função daquilo que achávamos que seria expectável como variação. Para isso, depois desenvolvemos um modelo de referência, que é o nosso modelo base, calibramos muito bem esse modelo através das frequências naturais de vibração, comparando com as medidas no local, e depois também fizemos o que se chama offspring models, que no fundo modelos derivados, não é? Desse modelo de referência, uma vez que tínhamos ali diferentes temperaturas. Pronto, e fomos capazes então de gerar 2.309 observações através desses modelos. Vamos ver agora, aqui está, vamos sobrepor, temos as observações medidas, experimentais, vamos sobrepor as observações que foram geradas através do modelo numérico. Estão a ver? E claramente sobrepõem, portanto, as observações do modelo numérico vão sobrepondo, apenas modelamos a condição normal, não estamos a modelar dano ainda, não é? E depois, pronto, fizemos o mesmo processo, treinámos o algoritmo com os dados do modelo numérico, apenas, e depois testámos o algoritmo com todos os dados experimentais. E os resultados são fantásticos. Temos erros tipo 1 também, mas por acaso não temos erros tipo 2. Portanto, conseguimos identificar todas as observações com dano. Pronto. Notas finais sobre o paradigma de reconhecimento de padrões. Há aqui uma nova tendência que eu gosto imenso, estamos a apostar nesta nova tendência porque faz todo o sentido, que é fazer transferência de conhecimento. Porque não nós muitas das vezes na nossa vida, nosso cérebro faz isso, nós fazemos transferência de conhecimento de situações que nós temos. Nós aprendemos de um lado e vamos arrastar esse conhecimento para outras situações semelhantes que possamos depois enfrentar. E aqui qual é a ideia? É nós tentarmos medir a resposta estrutural de certas pontes similares, não é? E transferir esse conhecimento para outras pontes. Por exemplo, vamos supor que tínhamos a resposta da estrutura da Z24, muito bem caracterizada, mas não temos um sistema de motorização na PI57 em França. Por que não tentar usar a informação da Suíça para detectarmos dano em França? Bom, obviamente que isto não pode ser aplicado de forma cega, isto aqui neste momento é algo conceptual que estamos a desenvolver, já temos artigos, estamos a publicar artigos sobre este assunto. Temos que encontrar, quer dizer, os sistemas não podem ser muito diferentes, temos que tentar encontrar similaridades, obviamente. Aqui nós fizemos esse esforço, e o que nós estamos a ver basicamente são a variação das primeiras 3 frequências em função da temperatura. Aquilo que se observa é que em ambas as pontes, abaixo de 0 graus, há ali similaridades na resposta das frequências, portanto. Porque nós, no fundo, o que estamos interessados aqui é em tentar inferir daqui a algumas questões de variabilidade, tentar transferir a variância de umas pontes para a outra na questão das frequências. Ora bem, reparem, o que é que nós vemos aqui agora? No domínio original, quando olhamos para as frequências originais,
nós vemos, vamos nos focar, por exemplo, ali na primeira frequência. Do lado esquerdo temos o histograma das frequências da ponte francesa. Do lado direito temos os histogramas das frequências da Z24. Elas não se sobrepõem, estão separadas. A média, não é? Elas estão separadas. Agora fizemos adaptação de domínio, fazemos a tal transferência de conhecimento, o que é que nós conseguimos fazer? Conseguimos aproximar os histogramas, sobrepor inclusive os histogramas, isolando os histogramas da presença de dano. Nós fizemos uma adaptação de domínio. Reparem que a partir de agora nós estamos em condições de aplicar algoritmos de aprendizagem na ponte em França com os dados da ponte da Suíça. Bom, quero também, entrando na reta final, quero também reforçar que temos desenvolvido e temos disponibilizado à comunidade científica ferramentas para ajudar a fazer SHM. Quero destacar este software que nós desenvolvemos, que é o SHM Tools, desenvolvemos já em 2009, mas houve uma atualização em 2019, que é um software que está adaptado para MATLAB, uma espécie de uma toolbox. Eu, para mim, o nome correto disto seria SHM Toolbox. Na altura, isto é um trabalho de equipa, e então fica o SHM Tools. Também havia razões para isso. A vantagem deste software é que está adaptado a esta estratégia de 4 etapas. Operational Evaluation, Data Acquisition, Fixture Extraction and Statistical Modeling for Fixture Classification. Inclusive tem algoritmos que estão disponíveis para a comunidade científica. Quero também chamar a atenção, então, desta aplicação de telemóvel que nós desenvolvemos aqui em Lisboa, na Universidade Lusófona, em parceria com o Departamento de Informática, e mais uma vez é uma aplicação de telemóvel que usa o acelerómetro integrado para poder medir a resposta da estrutura, extrair as frequências e detectar dano de uma forma semelhante, mais uma vez, ao tal paradigma de reconhecimento de padrões. 4 etapas, 4 steps. De forma, isto ajuda bastante. A ideia, quando nós desenvolvemos esta aplicação, é que qualquer pessoa, não tem que ser um inspetor qualquer de uma infraestrutura de Portugal, de uma brisa, pode utilizar esta aplicação de uma forma muito simples, extraindo dados normais e depois fazendo uma espécie de uma comparação. Esta aplicação, vamos libertar agora a primeira versão, portanto a versão 1.0, já estamos a desenvolver a versão 2.0. Portanto, por problemas de Covid não conseguimos fazer a apresentação pública por causa do Covid. É uma aplicação que, portanto, trabalha em paralelo com o servidor e inclusive nós podemos aceder ao servidor através de um browser da internet. Neste momento, todo o processamento é feito no servidor por questões óbvias de bateria e de velocidade de processamento. Nós já tivemos a oportunidade e com bastante sucesso de testar esta aplicação em 2 pontes de betão armado no Brasil, há 2 meses atrás, e comparámos inclusive a sua resposta com acelerómetros de alta sensibilidade, de grande sensibilidade da GeoSig. Temos aqui 2 pontes, digamos que gêmeas. Ora bem, então o que é que nós fizemos? Step 1, identificação da estrutura. Trabalhámos, neste caso, a aplicação refere-se apenas à ponte nova. Havia ali 2 pontes, uma é a ponte velha, outra a ponte nova. Apenas refere-se, neste caso, à ponte nova. No step 2, Data Acquisition, o que é que nós fizemos? Medimos séries temporais em acelerações de 20 segundos. Problemas, óbvio, como podem imaginar, um acelerómetro, portanto, como podem imaginar, o telemóvel tem limitações e, portanto, definimos 20 segundos como sendo o tamanho ótimo para depois poder processar. Em seguida, vamos para o step 3, que é a extração de características, onde extraímos as primeiras 3 frequências. Quero chamar a atenção de que destas primeiras 3 frequências, nós já fizemos um estudo, que vai ser publicado agora em breve, em que com 20 segundos conseguimos obter resultados com diferenças de cerca de 2% relativamente aos acelerómetros de alta sensibilidade que custam milhares de euros. E os acelerómetros precisam de, normalmente fazíamos medições de 15 minutos. Portanto, nós em 20 segundos conseguimos ter frequências
disponíveis para poder ser analisadas. E depois fazemos a detecção de danos, step 4. Se olharem para aquela figura do lado direito, vocês veem uma bolinha a verde. Aquela bolinha foi a bolinha de teste, foi a observação de teste. Nós primeiro tínhamos as tais 120 observações para treinar o algoritmo e depois fizemos uma nova observação para testar. E, não surpreendentemente, ficou abaixo do limiar. Era de esperar, porque isto foi feito em 2 semanas. Portanto, nas primeiras 2 semanas fizemos a coleção, obtivemos os dados e no último dia em que lá estivemos, então fizemos uma observação de teste e realmente deu abaixo. Ótimo. Porreiro significa que está, a estrutura está boa. Estão a ver qual é a facilidade que a partir de agora um inspetor pode ir a uma obra, periodicamente, mede a resposta ali, 20 segundos, e depois consegue extrair as frequências e vai comparando. A outra questão que se coloca é será que as frequências têm a sensibilidade necessária para identificar dano? Isso é outra discussão. Pronto. Fazendo agora uma revisão, como eu gosto, de síntese, um quadro. Vamos agora ver como é que isto evoluiu. De onde vimos, onde estamos e para onde vamos. Ora bem, nós vimos de uma era em que avaliava-se a condição das pontes sempre que havia alguma suspeita de algo de grave que pudesse acontecer. Destacar que houve ali, após a Segunda Guerra Mundial, um boom na construção de pontes, tanto na Europa como nos Estados Unidos, e que levou a que, a que nós tivéssemos, e que levou a que houvesse um boom de pontes, um grande número de pontes, e que levou ao colapso, portanto, e naturalmente começaram a surgir os primeiros colapsos. Por essa altura, começaram-se então a desenvolver os primeiros sistemas de gestão de obras de arte, e também nesta altura eram muito utilizados os sistemas elétricos. Entretanto, estamos numa altura em que já se começam a instalar sistemas de monitorização da integridade estrutural em pontos especiais e em projetos de investigação. Os chineses são, sem dúvida, quem estão a ser líderes em termos de sistemas de monitorização. Atualmente utiliza-se muito os sistemas de fibra óptica, já começamos a utilizar modelos de elementos finitos para fazer detecção de dano, mas estamos na era da Big Data. Portanto, algoritmos de machine learning, é esta era onde estamos. Para onde vamos? Vamos então para uma monitorização mais permanente e autónoma para identificação de dano. Acredito que vamos cada vez mais utilizar os modelos de elementos finitos. Vamos começar a utilizar cada vez mais sensores sem contacto, os chamados, utilizando as câmaras de vídeo, e vamos utilizar a realidade aumentada e a realidade virtual. Os grandes desafios, nova tecnologia tem descobrido novas formas de olharmos para os dados, mas isso nada adianta se os dados não tiverem informação sobre tanto. Precisamos de engenheiros com formação do chamado, com formação em T, em que a barra vertical é o conhecimento da engenharia civil e a barra horizontal é o conhecimento transversal, que representa, por exemplo, conhecimento em ciência computacional, engenharia elétrica e engenharia mecânica. Precisamos de mais resiliência em termos, nas nossas disciplinas, mais informação sobre resiliência. E precisamos de identificar aplicações onde a monitorização tem impacto. E também temos que ter presente que muita da investigação tem sido feita através de detecção de dano, através de vibrações. Temos que dar um passo em frente, talvez, a procurar outras formas de fazer detecção de dano. E temos que provar que os sistemas de monitorização têm um retorno financeiro. Futuras tendências, eu destaco aqui, cada vez mais temos que ter um paradigma holístico, não só a resposta da estrutura, não só os modelos numéricos, mas também a informação sobre as inspeções pessoais. Climate change, alterações climáticas, vai ter impacto, está a ter impacto na saúde das estruturas. SHM pode ser uma ferramenta para nos ajudar a identificar essa degradação acelerada, possível degradação acelerada. Regulamento. É preciso desenvolver regulamentos para a monitorização, para obrigar também os donos de obra a olharem para este campo de forma diferente. Digital twin. Não tenho dúvidas. Está-se a criar aqui o processo, está todo aqui um contexto de criar uma réplica digital da estrutura que pode ser manuseada quando nós sentirmos necessidade. Integrar todos estes conceitos de SHM,
modelos de gestão de obras de arte, BIM, integrar isso tudo no único que é o tal Digital Twin. Para terminar, todos estavam à espera que, e afinal, e a ponte índice Ribeiro, como é que é? Será que um sistema de monitorização poderia ter evitado a queda da ponte índice Ribeiro? Talvez sim, talvez não. Talvez sim, se tivesse usado o sistema de SHM apropriado, ele tivesse sido verdadeiramente mantido, não é? Não, não fosse deixado ao abandono na estrutura, e muito importante, que as autoridades olhassem para os resultados e tomassem ações. Porque muitas das vezes as autoridades também têm aqui alguma displicência, não é? Ter presente que o nosso papel é minimizar o risco, mas nós nunca o podemos anular. Portanto, e essa SHM não vai anular o risco, mas pode minimizar. Agradecimentos. Eu não consigo, não posso agradecer, e focando aqui no nome das pessoas, aos imensos colegas com quem eu tenho colaborado, porque posso me esquecer de alguém e eu não quero ferir de forma alguma. Eu tenho colaborado com muitas pessoas no Brasil, na Roménia, nos Estados Unidos, na Polónia, no Reino Unido. Portanto, eu não vou evitar o nome das pessoas, mas quero destacar aqui quatro pessoas. Quatro pessoas que foram verdadeiramente importantes. Rui Carneiro Barros, por me ter ensinado a gostar da ciência. Joaquim Figueiras, por me ter mostrado a motorização para além dos sensores. Chuck Farrar, por me ter dado a visão americana da motorização e da investigação, e por me ter dito numa esplanada aqui em Portugal que, Eloy, always take the high road. E Carlos Matias Ramos, por me ter ensinado que o cientista descobre o que existe, um engenheiro constrói o que nunca existiu. E, para terminar, obviamente, que não posso deixar de agradecer ao meu pai, à minha mãe, ao meu irmão, à Ruth e à minha filha, Leonor. Eu queria ter evitado isto, mas não conseguia. E pronto, terminei a minha apresentação. Muito obrigado, Eloy, pela apresentação e a solidariedade com alguma emoção que senti nessa parte final, que sempre pode acontecer. Portanto, queria dar um forte abraço também. E agradecer também por ter cumprido, no fundo, rigorosamente o tempo destinado, não é? Portanto, que tinha para a sua apresentação dos 60 minutos. E então, se tiverem em condições, não é? Portanto, iria iniciar de imediato a discussão da lição de síntese, convidando o professor Álvaro Cunha para essa discussão. Portanto, se o Eloy tiver em condições, não é? Portanto, iniciaríamos então de imediato a discussão e a palavra então ao colega Álvaro Cunha. Okay, muito obrigado, muito boa tarde. Eu queria naturalmente começar por saudar todos os membros do júri, cumprimentar o colega Eloy Figueiredo, a quem desejo que esta prova continue a correr pelo melhor, dizer-lhe que eu também sou de lágrima fácil e, portanto, percebo completamente enfim, esse momento final da sua apresentação. E saudar também a assistência que nos possa estar a ouvir. E ao iniciar esta minha primeira intervenção, ocorrem-me as palavras do presidente do júri da minha própria agregação, feita aqui há cerca de 21 anos, curiosamente, escassos dias após o colapso da ponte Índice Ribeiro, que aqui foi várias vezes referenciada. Tratava-se do professor Arnaldo Sousa Melo, que no meio do Salão Nobre se ergueu de uma forma muito solene, destacando, antes de mais, a importância que atribuía às provas de agregação no contexto do percurso académico, como provas que procuram evidenciar a elevada maturidade adquirida pelos candidatos no seu percurso pós-doutoramento. E eu compartilho exatamente dessa opinião, e acho que estas provas devem, por isso, serem sempre encaradas por todos com a maior ponderação e sem precipitações. Dito isto, diria que gostei naturalmente de assistir à aula proferida pelo Dr. Eloy Figueiredo,
que foi, enfim, apresentado de uma forma agradável e fácil de seguir, e que incide sobre um tema que me é caro, porque eu dediquei, enfim, muitos anos da minha atividade na FEUP, e tema que considero ter uma relevância elevada no plano internacional, o que é, aliás, evidenciado sempre pela elevada participação havida nas diversas conferências mundiais sobre esta temática. Quanto ao objetivo da aula, abstenho-me de o questionar sobre qual foi, embora por vezes nestas provas essa seja a primeira pergunta, mas acho para mim completamente evidente que ela visou não apenas, naturalmente, evidenciar algumas boas características de natureza pedagógica ao apresentar ou expor as matérias, mas sobretudo evidenciar a maturidade e sobretudo a coerência científica do candidato no percurso pós-doutoramento. É esse aspecto para mim o mais relevante neste contexto. Observando a aula que apresentou e observando também o currículo vitae que submeteu, eu gostaria de logo abrir de expressar com toda a frontalidade e clareza aquilo que penso sobre um aspecto fulcral que é, naturalmente, o desempenho científico do candidato. Devo dizer que o candidato apresenta, a meu ver, diversos aspectos positivos e destacaria a sua capacidade para, de uma forma praticamente individual, se deslocar aos Estados Unidos e aí iniciar um processo de assimilação, de desenvolvimento, de aplicação de conhecimento ao nível das técnicas de estatísticas de reconhecimento de padrões aplicadas à monitorização estrutural. Também a capacidade que teve para se tornar coautor de um número significativo de publicações, muitas delas incluídas em revistas internacionais de prestígio. E também, um terceiro ponto, a sua capacidade para cultivar relacionamento internacional de interesse para a sua atividade, em especial no Brasil. Estes são aspectos positivos, mas não posso esquecer que, a par destes aspectos positivos, há para mim aspectos que são também negativos e igualmente relevantes. Já foram destacados ontem pelo colega Rui Faria, de alguma maneira, mas eu não posso deixar de os referir, porque para mim são aspectos de muita importância na avaliação de um candidato nesta fase da agregação. Isso tem que ver com o não ter assumido o papel, de facto, de orientador em teses de doutoramento concluídas, e sobretudo o de não ter desempenhado o papel de investigador responsável por projetos de investigação relevantes, com financiamento relevante, captados em base competitiva a nível nacional ou europeu. Acho que são aspectos importantes, apesar de se ter referido a múltiplos projetos nestas três décadas de desenvolvimento da área, não esteve envolvido neles, e portanto estes são aspectos que eu não posso deixar de realçar também como aspectos menos positivos. Um aspecto também, pronto, que não me parece muito correto, também foi referido pelo colega Rui Faria ontem, nem correto, nem muito elegante, é o facto de ter referido que a partir de 2010 ou 2011 se afastou, digamos, abandonou a influência do seu orientador. Eu de facto, tenho imensa consideração pelo professor Figueiras, devo dizê-lo, mas considero que neste caso, contrariamente a muitos outros que ele orientou, ele foi essencialmente um orientador formal e o seu orientador de facto foi o colega Charles Farrar, e dessa influência julgo nunca se ter libertado propriamente ao longo da sua atividade. Pronto, portanto, feito este balanço, eu diria que tenho pena que estas lacunas existam, porque elas impedem, em meu entender, que uma prova de agregação seja feita ou seja, considerada muito boa ou excelente, como era desejável ou é desejável que todos ambicionem fazê-lo. E, portanto, interrogo-me se não submeteu a provas um pouco prematuramente, porque poderia ter tido tempo para colmatar estas lacunas. Digo isto não para ser desagradável com o candidato,
mas sobretudo para emitir um sinal perante todos os que da sua geração estão em fila de espera para se submeterem a estas provas. Acho que todos eles devem ambicionar fazer provas muito boas ou excelentes e, para isso, devem minimizar estas vulnerabilidades. Pronto, já se referiu e já se defendeu de algum destes aspectos ontem, mas, de qualquer forma, se quiser acrescentar algo hoje, antes de passarmos propriamente às questões da lição, dou-lhe a oportunidade, naturalmente, de dizer o que entender. Sim. Obviamente que respeito os aspectos positivos, da mesma forma que respeito os aspectos negativos, e portanto eu posso agora é tentar dar a minha versão e a minha opinião, obviamente, e vou tentar. Em primeiro lugar, dizer que o professor Figueiras foi um orientador, obviamente que houve uma parte muito significativa do trabalho do Charles Farrar, mas o que acontece é que eu vinha do mestrado, havia uma série de lacunas que nós sentimos em Portugal e, portanto, é normal que eu fosse aos Estados Unidos a embeber alguma informação e essa informação de lá acabou por ser a informação que acabou por ter mais relevância em todo o meu doutoramento, isso é inquestionável, mas foi sempre guiado pelas orientações do professor Figueiras, obviamente. Depois, a questão das orientações, eu só não fui orientador formal desses dois alunos de doutoramento por questões legais. O orientador científico fui eu. Do ponto de vista do conteúdo, fui eu, porque o grupo em que lá estava tinha muito conhecimento na área de machine learning, e eles são excepcionais na área de fibra óptica. Não tinham SGM da forma como está envisionado aqui, eles não tinham isso. Quem o levou fui eu. Eu só não fui orientador formal porque não podia ser. E a prova disso, eu faço o exercício de olhar para aquele grupo antes de mim e depois de mim e ver as publicações que foram geradas daquelas duas teses. Estamos a falar de publicações nas melhores revistas da área, feitas com eu sendo o motor daquelas publicações. Portanto, estamos a falar de SHM, na revista de Structural Health Monitoring, estamos a falar de Mechanical Systems and Sigma Processing, todas aquelas publicações relevantes na área. Portanto, eu diria, acho que não seria, para mim aquilo, eu fui o orientador. E eu não tenho programa de doutoramento em Lisboa. Pois. Eu já fiz um esforço enorme pela ambição de querer orientar, de querer progredir, de ser orientador daqueles dois alunos, o Moisés e o Adam. Mas o Moisés, sob a minha orientação, quando terminou o doutoramento, tinha 10 artigos em revista. Não, desculpe, 3 artigos em revista, quase todas elas em SHM e MSSP. Portanto, a relevância do trabalho para mim é bem mais importante do que a formalidade da orientação. Claro que neste momento eu respeito e compreendo o destacar. Agora, eu tenho que dizer é que eu tive um papel muito relevante e isso pode ser analisado e facilmente vai ser demonstrado que a orientação era... De alguma forma compreendo os seus argumentos e também não me vou fixar nos aspectos negativos apenas, não é? Portanto, mas não pude deixar de referir. Mas eu compreendo o... Ok. Eu preferia então passar para as questões da aula e dizer o seguinte. Referiu ao abrir os 5 níveis clássicos da estrutura hierárquica de identificação de dano. Portanto, detecção, localização, tipo, severidade, prognóstico. Eu gostava de pôr duas questões. Primeiro, de alguma forma já referiu um pouco isso, mas eu gostava de voltar a questionar. Quais são os níveis que comprovadamente consegue atingir nesta fase e quais são, com os métodos que utiliza, e na área em que se dedica, quais são os níveis que estima que no futuro próximo possa ser possível alcançar? Sim. Isso por um lado. Já agora, relacionado com isto, falou ao longo da aula de 3 décadas de desenvolvimento do paradigma da SPR, como designa, embora esse título seja um bocadinho ambicioso e se calhar devia ser muito mais exaustivo se quiséssemos cumprir, mas pronto, eu compreendo.
Mas o mais importante neste contexto, para mim, não é a forma como evoluiu a área nestas três décadas, é, antes de mais, qual foi o contributo que considera pessoal e original que deu para o desenvolvimento desta área, qual foi, digamos, o valor acrescentado que teve como investigador para esta área. Eu gostava de ter uma resposta sucinta e objetiva da sua parte, sincera, não é? Sim, a resposta é clara, porque é um dos meus três vetores de investigação neste momento. Claramente, eu tenho aqui um impacto na área ao nível da integração dos modelos de elementos finitos com os dados medidos experimentais, os dados experimentais, na hipótese de gerarmos dados artificiais para poder melhor treinarmos os algoritmos de aprendizagem de máquina e para assim podermos dar o passo em frente. Em vez de utilizarmos uma abordagem não supervisionada, passarmos então para uma abordagem supervisionada e darmos aquele salto que é necessário. E dessa forma, muito rapidamente, nós conseguimos chegar, neste caso, ao tipo de dano, ao terceiro nível. Eu diria, neste momento, já se consegue chegar ao primeiro e ao segundo nível, com uma abordagem não supervisionada, mas a minha grande contribuição científica, e isso aliás vê-se também, pelo facto de já por duas conferências seguidas, eu ter organizado uma sessão especial dedicada a este tópico na International Workshop on Structural Health Monitoring da Universidade de Stanford, na Califórnia. Portanto, eu sou, juntamente com o Leonardo Moldovan, o responsável por uma sessão especial deste tópico. Portanto, se me pergunta claramente, eu tenho uma palavra neste momento a nível mundial a dizer na integração dos modelos de elementos finitos para gerar dados para assim melhor treinarmos os algoritmos e melhor identificarmos dano. Aliás, só dizer que é importante, estamos em fase, já submetemos, portanto, e estamos agora em fase de submeter um outro artigo em que precisamente vamos dar este salto com publicação, que é chegarmos ao terceiro nível. Ok. Antes disso, há a questão que refere como muito importante, e que é de facto muito importante, do efeito da variabilidade ambiental e operacional no processo de detecção de dano. Destaca isso com correção, e sobre isto eu gostava-lhe de pôr duas ou três pequenas questões, e simultaneamente também não posso deixar de lhe formular aqui uma crítica. E se calhar começava pela crítica, para depois passar às questões que são o mais importante porventura. A crítica é a seguinte: como sabe, no interior da unidade de investigação a que pertence há muitos anos, não é? Existem investigadores, em particular neste caso do grupo que fundei há décadas, que têm desenvolvido muito trabalho sobre esta área. Temos mais de, ou quase duas dezenas de programas de monitorização dinâmica em contínuo implementados, tendo analisado a influência desta variabilidade ambiental e operacional em todas essas aplicações, com artigos científicos em revista bastante citados internacionalmente, com duas teses de doutoramento realizadas a par ou até antes da sua, do colega Filipe Magalhães e do colega Vai Wahu, e em todos os seus trabalhos não vejo uma única referência a esses trabalhos. E isso leva-me a uma interrogação, isto só pode acontecer por dois motivos, ou por desatenção, o que é pena, estando a trabalhar na mesma unidade de investigação, ou, enfim, por intencionalidade na escolha das referências, o que me parece menos desculpável. E, portanto, eu não posso deixar de mencionar aqui esta crítica. Mas passando às questões que são o mais importante. Tem experiência, porventura, na utilização de métodos baseados na medição direta de fatores ambientais? Considera que isso é irrelevante? Que pode ter algum interesse em alguma situação? É uma questão. Como pode repetir, desculpe? Formula a pergunta outra vez. Métodos, no fundo, input-output e não apenas output-only, como aqueles que utiliza, não é? Sim. Por outro lado, referindo-me às temperaturas, que são muito importantes, o efeito das temperaturas pode ser muito diverso. Em muitas aplicações, o incremento da temperatura pode levar a variações sensivelmente lineares e de decréscimo, por exemplo, das frequências naturais, mas noutras aplicações até leva a um crescimento. E noutras essa variação nem sequer é linear, é não linear.
Eu pergunto-lhe se isso tem repercussão, ou que tipo de repercussão tem sobre a escolha dos métodos que aplica na sua estratégia. E por último, pergunto-lhe que vantagem é que tem a estratégia que segue, se é que tem, relativamente a estratégias similares que nós temos desenvolvido com base na análise modal operacional. Portanto, a última pergunta, deixe-me, eu vou pedir para perguntar novamente a última pergunta, porque, mas deixe-me já responder à primeira e à segunda. Certo, já está à vontade, se for necessário eu recordo qualquer coisa. A primeira eu já tentei, o input-output, já tentei precisamente com o autoregressive models with exogenous inputs. Tentei e funciona, portanto, em que nós utilizamos a temperatura como input e depois utilizamos, por exemplo, as frequências como output. Já utilizei, agora, a questão foi que isso foi, achei na altura de que não era relevante publicar, uma vez que já o próprio Peters tinha publicado na tese dele, e portanto, eu trabalhei muito sobre os dados da Z24, por questões de limitação de dados, não é? Portanto, na altura, e portanto, acabei por não publicar nada relevante sobre isso, mas testei, e funciona bem, e eu penso que... Acho que o Filipe Magalhães também chegou a aplicar, ou acho que também, portanto mas não achei, portanto, em termos de publicação, eu estava mais focado na parte do output only, portanto, daí não ter sido a minha prioridade. Relativamente aos métodos, é evidente que, não vamos esconder aqui uma coisa, que é na passagem superior da Z24, os efeitos da temperatura tinham um sinal contrário em termos de variação aos efeitos do dano. Portanto, enquanto que na temperatura os saltos naqueles gráficos que eu mostrei eram para cima, o dano era para baixo. Obviamente que os algoritmos de machine learning têm limitações, e obviamente que se as variações da temperatura seguirem um padrão semelhante às variações do dano, não se vai conseguir distinguir. Isso é uma limitação, mas isso é a limitação de nós trabalharmos com dados apenas, não é? Portanto, agora, qual é a grande vantagem e onde é que nós podemos tirar proveito aqui? É usar várias características, não usar apenas as frequências, tentarmos fazer fusão de dados, fusão de características, indo buscar outras respostas da estrutura para depois os algoritmos têm esta capacidade tremenda que é... recolher informação, processar essa informação e depois aquilo é trabalhar num espaço multidimensional. A partir do momento que há uma das dimensões que tem um comportamento que não é, que diferem do ponto de vista de ser com dano ou sem dano, essa dimensão vai ajudar a que se levante um sinal, não é? Portanto, a ideia aqui é nós não nos focarmos apenas nas frequências. Obviamente que não podemos, nós temos que nos focar em alguma altura da nossa vida, temos que nos focar, e eu na altura estava preocupado em consolidarmos esta ideia do Statistical Pattern Recognition Paradigm para como output only. Como lhe disse, agora estou numa outra fase, que é a fase da integração dos modelos, dos modelos numéricos de elementos finitos. E agora, se puder formular então outra vez a terceira pergunta, porque eu penso que é diferente. Vantagem tem as estratégias que utiliza em relação àquelas baseadas na análise modal operacional, como utilizou o colega Filipe Magalhães, por exemplo? A análise modal operacional permite-nos estimar as frequências naturais de vibração, certo? É nesse sentido que está a dizer, portanto, e permite-nos estimar os modos de vibração. O que nós fazemos aqui é, após isso, para nós isso é uma... Então estou a ver que desconhece o trabalho do colega Filipe Magalhães. Ele não se limita naturalmente a isso. Que a análise operacional, para mim, eu assumi que era a extração. Sim, eu estou a falar, não é análise modal operacional, é detecção de dano com base na análise modal operacional. Ou seja, utilizar também técnicas de PCA e construção de control charts com base num indicador. Sim, no novelty index, detectar dano quando há qualquer anomalia. Eu utilizei bastante o PCA também, utilizei bastante os control charts, tenho inclusive um relatório que foi publicado no Los Alamos. Mas digamos, como não segue exatamente a mesma estrada, não é?
Estava-lhe a perguntar que vantagem é que vê na estratégia que utiliza, em relação a outras estratégias. Posso explicar isso de forma clara. Eu tive a oportunidade já de comparar o PCA, o Principal Component Analysis, por exemplo, com o Gaussian Mixture Model, ou com as redes neuronais e o comportamento. Obviamente, qual é o problema do PCA? Que é um método linear, não é? O método linear tem problemas, no caso dos dados da passagem superior da Z24, aquele comportamento é não linear. Esse método não vai ter bom comportamento com aquele tipo de dados. Daí eu ter tido a necessidade de avançar para Deep Learning ou para o GMM, o Gaussian Mixture Model, que era para dar flexibilidade ao modelo para poder modelar a não linearidade. Portanto, okay. Tendo em conta isso que acrescentou, e que eu peço, portanto, não estava a ver a dimensão, porque eu disse, não estava a ver a dimensão da pergunta, que é, tendo em conta aquilo que disse, eu diria, de uma forma clara, que o PCA tem limitações por causa da linearidade que está implícita no seu funcionamento. Okay. E que não se adequa para aqui, porque eu já... Sim, mas houve outras evoluções, utilizando outras técnicas, que também permitiram abordar... Sim, por exemplo, a versão não linear do PCA, como eu também utilizei. Exato. Se calhar tocava aqui, é como nos confrontos eleitorais, tem de se ir gerindo o tempo, e portanto... Claro. Tenho de ir avançando, se calhar não posso tocar as questões todas que tinha elencado. Mas há uma que eu gostava de lhe colocar e que é a seguinte. Apresentou o chamado paradigma das técnicas estatísticas de reconhecimento de padrões, com toda a generalidade. Na sua aula falou de um vasto conjunto de sensores utilizáveis, mas depois, nas aplicações que refere, quer na aula, quer sobretudo nos seus trabalhos, trabalha essencialmente ou exclusivamente com acelerómetros. O que até, se calhar, não esperaria de alguém inserido no Labeste, não é? Porque tradicionalmente sempre houve uma grande tradição, e muito bem, do tempo do professor Figueiras, de utilização de outro tipo de sensores, tensómetros, fibras ópticas, clinómetros, etc. E, portanto, isto causa-me alguma estranheza, não é? Por outro lado, dá-me vontade de eu interrogar se pensa que é boa estratégia em qualquer aplicação em pontes definir um sistema de monitorização apenas com base em acelerómetros. Até me dá vontade de lhe perguntar, olha, se ainda não tivesse ocorrido o colapso da ponte entre rios e quisesse montar um sistema de instrumentação adequado, temendo esse tipo de colapso, acha que era só com acelerómetros colocados no tabuleiro ou nos pilares que ia detectar ou ter qualquer emissão de alarme antes do colapso? Qual era o tipo de instrumentação que julgava mais adequado para uma situação dessas? Muito bem. Ora bem, respondendo diretamente à questão, que é, neste trabalho que eu apresentei hoje, efetivamente eu só usei os acelerómetros e as frequências. No entanto, destaco que o trabalho que o meu aluno de doutoramento, Moisés da Silva, realizou e que foi publicado nos últimos 2-3 anos, é já sobre imagem, sobre câmaras de vídeo, e portanto, inclusive, um dos artigos da qual eu também sou coautor, mas foi meu orientando, ganhou o prémio de melhor artigo na IMAC, na Flórida, precisamente na aplicação da imagem para identificar propriedades modais de estruturas. Portanto, eu efetivamente neste trabalho só apresentei acelerómetros, mas eu já estou a utilizar a imagem, inclusive no Brasil, há 2 meses atrás, utilizei a fotogrametria para detectar deslocamentos do tabuleiro à passagem de caminhões, e tivemos a oportunidade inclusive de comparar a resposta através da fotografia e através dos LVDT que estavam instalados, e obtemos diferenças. Eu não vou dizer que é erro, porque não sei qual é que eu respeito, muitas evoluções no domínio da imagem. Aliás, não são novas. Lembro-me que a professora Elsa Caetano aqui há 10 anos coordenou um projeto nessa área, onde foi possível, enfim, observar tirantes da Ponte Guadiana a cerca de 1 km de distância, obtendo estimativas espectrais e avaliando indiretamente os esforços axiais nos tirantes. E, portanto, essas evoluções são possíveis. Mas eu acho que num caso destes, como o da Ponte entre os Rios, é muito mais simples, que é utilizar clinómetros nos pilares, não é? Aliás, foi aquilo que seguimos num caso similar, que é o da ponte ferroviária de Fostua, onde se temia que pudesse haver um colapso idêntico,
quando se abriu o canal para a bombagem do Douro para a Albufeira de Fontoura. Com todo respeito, e na outra falei sobre isso. Portanto, acho que é preciso, é como disse o colega Paulo Lourenço ontem, as estruturas não são todas iguais. É necessário adaptar os planos de instrumentação aos objetivos concretos que se querem em cada aplicação e, portanto, não pode ser só com acelerómetros que... Claro que não, mas posso, com todo respeito, e não ontem foquei nisso, e ainda hoje falei nisso na apresentação, na questão da utilização de sonares para controlar o leito do rio nas fundações, isto é, e acho que associei isso no caso da ponte entre os rios. Ora bem, obviamente, eu depois não tive a oportunidade de responder porque respondi à primeira parte da pergunta e não respondi à segunda parte da pergunta. Relativamente entre os rios, eu diria que era muito difícil, não vou dizer que é impossível, detectar aquele problema com acelerómetros no tabuleiro. Daí eu ter defendido já na parte final da minha apresentação, no futuro, nas perspectivas para o futuro. Não era possível. Não vale a pena falarmos, não era possível. Eu concordo que, por isso, eu não quis ir ao extremo, disse que era quase impossível, pronto. Obviamente que não era possível, que era quase impossível de fazermos essa detecção. Ali eram os sonares, mas claramente, e eu foquei isso ontem e ainda disse isso. Olha, nós fizemos isso, como disse, na ponte de Fostua, que é um caso similar. E a evolução dos dados colhidos pelos clinómetros era flagrante e, portanto, nós conseguimos perfeitamente definir níveis thresholds a não ultrapassar e tínhamos a situação controlada em termos da segurança dos pilares. Deixa-me completar aquilo que eu queria dizer, que é aquilo que eu defendo, e deixo isso claro mesmo no final, é a tal aproximação holística que é necessária, quer dizer, não podemos fazer monitorização olhando só para as frequências de transvibração, isso aí é inglório. É inglório e estamos a defraudar quem paga o sistema. Portanto, obviamente que tem que ser, e daí eu ter focado também no problema que vem a jusante, que é o problema de termos características e termos respostas estruturais de grandezas diferentes, de fontes diferentes, coletadas em tempos diferentes, que depois é preciso ter um processo de fusão dessa informação para que depois seja fiável aquilo que se vai ler, não é? Portanto, mas isso requer um projeto enorme para se poder estudar isso tudo ao mesmo tempo. Já agora, e eu estou sobretudo à procura de aspectos, enfim, que de facto me desapontaram mais, porventura. Claro que há coisas boas no seu trabalho, eu não quero pôr isso em questão, mas ao olhar para a sua aula e também para os seus trabalhos, eu reparo o seguinte, em termos de aplicações, exceto estas mais recentes que hoje apresentou, não é, no Brasil, essencialmente as suas aplicações incidem ou sobre um pequeno modelo físico de 3 pisos, com 17 centímetros de altura, não é? Aparecem várias publicações suas, ou então acede a bases de dados disponíveis internacionalmente, como a Z24 ou a Ponte Tamar. A Z24 conheço particularmente bem porque tive o ensejo e a sorte de ser arguente externo precisamente da tese de doutoramento do colega Bart Peters, hoje na LMS, mas que foi o braço direito do professor Guido Roque, responsável pelo projeto europeu do 6º Programa Quadro, onde esta estrutura foi analisada e foram introduzidos cerca de 17 cenários de dano. Ora bom, sucede que o Eloy é um elemento do LabEST. O LabEST tem uma tradição e uma história extremamente rica em termos de monitorização de estruturas. O LabEST teve a capacidade de desenvolver os trabalhos de monitorização da Ponta Lesíria, onde, como disse há pouco, introduziram cerca de 500 sensores, da Ponte do Corvo, da Ponte Luís I, e o que eu estranho é que não tenha tirado partido de todo este manancial de informação do seu próprio grupo e só tenha ido aceder a umas bases de dados, enfim, que podem ser interessantes para testar procedimentos, mas não tenha, de facto, utilizado os trabalhos de consultadoria para implementar as suas técnicas e ganhar experiência sobre cada uma das obras. Eu digo isto porque também no nosso grupo nós começamos por fazer desenvolvimentos, fazer publicações em revista, testar com dados que tínhamos disponíveis, mas depois
o facto de termos conseguido ir implementando isso ao longo de múltiplos anos, em múltiplas aplicações, com estruturas com diferentes tipologias, isso deu-nos a capacidade de colher ilações, ensinamentos de cada estrutura, e cada caso é um caso. Nós estamos sempre a aprender com cada caso. E, portanto, fiquei um bocadinho desapontado ao não ver essa capacidade de envolvimento nos trabalhos do LabEST anteriores, tendo partido com base nas técnicas também que desenvolveu. Ora bem, eu acho que... Além disso, isto permitiria uma outra coisa, certamente, que era conseguir, mais facilmente, conseguir estudantes de doutoramento na FEU, em vez de os ir buscar ao Brasil, não é? Desculpe. Temos... Isso é um facto que eu, que as minhas publicações têm sido feitas com essas bases de dados que mencionou, e por alguma razão que eu acho que não é, eu acho que não foi propositada, por alguma razão não aconteceu de trabalhar com outro tipo de dados, mas isso é um facto, é desmentível, não, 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 o que eu espero é pronto, que se possa daqui para a frente, certamente, poder trabalhar um pouco mais. O facto de eu estar em Lisboa também não ajuda, não é? O facto de estar em Lisboa, a unidade está no Porto, e eu vejo, por exemplo, eu desliguei-me cientificamente do professor Joaquim Figueiras, porque a minha ida para Lisboa, sem dúvida, e com o Chuck Farrar, eu ainda trabalhei cientificamente com ele mais 5 anos, diria, neste momento. Estou a trabalhar já com o David Mascarenhas, já não é com o Chuck. O Chuck já está quase reformado, e portanto já não tenho atividade científica com o Chuck, tenho amizade, isso tem amizade. Atividade científica já não tenho há cerca de 5, 6 anos, portanto. Mas com o Chuck, ele já era estrangeiro, portanto, viajar de Lisboa para Los Alamos ou do Porto para Los Alamos, a distância é a mesma, portanto. Agora, para o Porto, eu acho que foi, não tenho dúvida que foi a distância, foi os 300 quilómetros que fez com que eu não utilizasse mais esses dados. Acho que... Ok. Ora bom, todos nós sabemos que o SHM tem-se desenvolvido, mas tem tido sempre dificuldades de afirmação perante os stakeholders, perante os donos de obra. Isso passa certamente por várias coisas, mas antes de mais, ao nível dos sistemas de monitorização, julgo que importa também fazer um esforço por os tornar cada vez mais leves, económicos, mas também fiáveis, não é? Como é que vê a evolução destes sistemas no curto, médio prazo, nessa perspectiva? Já falou, enfim, há pouco do vídeo, mas há outros desenvolvimentos também mais recentes. Enfim, o que é que julga que são tendências neste domínio para tornar estas aplicações mais aliciantes para quem as pode contratar, digamos? Claro. A primeira, obviamente, que é a aplicação do telemóvel. E é um facto, porque é um produto nosso, e eu diria que, repare, nós temos neste momento, temos neste momento um aluno que está em Marabá, portanto faz parte do DANIT, do Departamento Nacional de Infraestruturas de Transporte no Brasil, que vai todas as semanas, à quarta-feira, às 8 da manhã, às duas pontes gêmeas, com o telemóvel, fazer uma observação em cada ponte e armazena essa informação automaticamente no telemóvel. Portanto, a facilidade com que este telemóvel, com esta aplicação, está a demonstrar que nós rapidamente conseguimos coletar dados, armazená-los e aplicar uma técnica de machine learning para poder perceber como é que é o comportamento da estrutura e depois testar, ele é um técnico. Ele é um aluno, ele não é aluno de doutoramento, ele é basicamente um técnico em que está a utilizar uma aplicação. Eu diria que esta é uma tendência a explorar mais os telemóveis. Não temos só o acelerómetro, temos giroscópios também, enfim, temos que explorar os lidar. Os telemóveis já começam a ter tecnologia lidar, o que é uma boa tecnologia para, é o futuro. Portanto, eu diria que em termos de o lidar tem esta vantagem que nós podemos fazer um reconhecimento da estrutura utilizando um drone. Ou rapidamente reconhecemos a estrutura, armazenamos aquela informação. Daqui a um ano vamos lá, fazemos outro reconhecimento da estrutura,
armazenamos a informação e podemos fazer reconhecimento de padrões ao longo do tempo com esta tecnologia. Isto é, para mim, uma da grande tendência. Mas a outra grande tendência que existe, as grandes tendências são muito tecnológicas, obviamente, porque esta área precisa de evolução tecnológica e que tem ocorrido, é digital twin. Nós temos capazes agora, nós temos aqui SHM por um lado, temos BMS pelo outro, temos o BIM pelo outro, temos essencialmente estas, e se integrássemos isto tudo? E criássemos uma réplica digital que pudesse ser manuseada a qualquer momento pelo dono de obra para poder extrair a informação que quer, poder planear intervenções. Eu não tenho dúvidas também, eu estive na Polónia há um mês atrás com um colega, onde estive também e já participei como palestrante numa conferência que ele organizou a seguir, virtual, em que precisamente a direção que se está a seguir é essa. E, portanto, eu penso que em termos de evolução tecnológica e tirando proveito à realidade aumentada, desenvolvermos agora óculos em que um inspetor coloca os óculos, vai ao local e consegue com o dedo mapear as fissuras e digitalizar automaticamente essa informação e enviar logo para o laboratório ou para o gabinete onde ele está. Isso é uma revolução. Eu diria, essa revolução é mais para a parte das inspeções visuais, a realidade aumentada, para podermos, porque ele tem os óculos e consegue logo, clica numa fissura e vai dar logo informação do que é que poderá ser essa fissura, ou se quer, pergunta se quer mapear. Inclusive, eu tenho trabalhado com o David Mascarenhas, do Los Alamos National Lab, onde o meu aluno de doutoramento esteve precisamente lá, um ano, a trabalhar precisamente nessa área. Portanto, eu vejo, sintetizando, grandes tendências para o futuro. Digital Twin, para assimilar SHM com BMS e BIM, tornar tudo num só, e vejo a realidade aumentada também na questão das inspeções. De uma forma, há outras, mas eu diria que estas três. E fazer a detecção de dano com uma aproximação mais holística, integrar informação de diferentes fontes e integrá-las, fundi-las. Ok, bom. Eu não compartilho exatamente as mesmas opiniões, mas respeito e fica aqui registado. É uma questão que vim a discutir posteriormente por falta de tempo. Já agora, falou aí de várias coisas que se interligam, não é? Que é o papel da monitorização em contínuo para a detecção de danos, o SHM, as inspeções, os sistemas de gestão de pontes, como é que isso tudo se deve articular e qual é o papel que deveria ter a regulamentação por forma a conseguirmos efetivamente que o SHM se torne como uma pessoa sólida perante os donos de obra, não é? Sim, mais uma vez a Europa está um pouco atrás na questão da regulamentação da monitorização. A China tomou a liderança mundial nisso. Portanto, a China foi provavelmente, acho que não estou a cometer nenhuma incongruência dizer que a China em 2014 foi provavelmente o primeiro país a nível mundial a criar o seu próprio regulamento para SHM, para pontos de estruturas especiais. Na Europa há movimentações, eu sei que o Helmut Wenzel há anos que anda, eu lembro de falar com ele várias vezes na conferência de SHM nos Estados Unidos, ele há anos que anda a tentar criar os primeiros standards na Europa de SHM. Os Estados Unidos estão mais preocupados em desenvolver tecnologia, não têm se debruçado muito disso da regulamentação. A regulamentação tem uma vantagem: democratização do conhecimento, normalizar, sintetizar, criar, banalizar as aplicações, porque muitas vezes, repara, eu vejo com a aplicação de telemóvel, nós conseguimos colocar um técnico normal, um técnico que está lá a ir à ponta, a extrair frequências, armazená-las, e isto é democratizar o conhecimento de SHM. O problema é que o conhecimento de SHM também está muito focado na comunidade científica, onde por vezes faz transparecer a ideia de que isto é tudo muito complicado, que isto não é assim tão complicado, e a regulamentação vai democratizar, vai tornar mais normal o manuseamento dessa informação do meu ponto de vista. E atrás disso depois, repara, que se nós conseguirmos, a regulamentação é importante para normalizar essa SHM. E depois, de uma forma muito rápida, essa SHM vai ser integrado nos BMS. Aquilo que eu demonstrei aqui,
O facto de nós conseguirmos todos os dias termos um indicador de dano, essa informação pode rapidamente ser integrada de forma rotineira nos BMS atualmente. E só não é ainda porque os donos de obra ainda não se aperceberam de que podem ter ali um indicador científico, não usando apenas as frequências. Eu não concordo que se usem apenas as frequências. Vamos deixar isso claro aqui. Eu já disse isso e fique claro. Para mim é frequências, é deslocamentos, é imagem. Criar um indicador de dano todos os dias através dos sistemas de monitorização e transferir essa informação para os BMS. Olha, eu vou tendo a interromper porque já recebi aqui um alerta de que os minutos estão a acabar, de maneira que eu diria assim, para mim a grande vantagem da regulamentação era tornar claro onde, em que situações é importante monitorizar e como, e em que situações não é, porque até aqui isto fica ao critério simplesmente do interesse do projetista ou coisa assim, e portanto não há qualquer racionalidade no que se faz. É verdade. Mas, só para terminar e para lançar um desafio ao acabar, diria o seguinte, todo o trabalho do Eloy até agora pressupôs uma coisa, que foi a instrumentação das pontes para colher dados através dessa instrumentação, processar esses dados utilizando técnicas mais ou menos sofisticadas que referiu, machine learning, e retirar ilações sobre a situação em termos de comportamento estrutural das pontes. Mas as pontes são aos milhares, como refere nos seus escritos, não é? Quer em Portugal, quer noutros países. E, portanto, nunca poderá haver a ambição de monitorizarmos um número muito elevado de pontes, não é? Teremos de ser muito seletivos. Por que não pôr o problema ao contrário? Isto é, por que não instrumentar veículos, uma frota de veículos, passando por um parque de pontes regularmente, tratando através de técnicas de machine learning também esses dados, tendendo a criar uma espécie de data-driven digital twins desse parque de pontes? Já pensou nisso? Acha que isso pode ter alguma ideia, algum interesse? Eu ainda publiquei, está em fase de publicação, já foi aceito e vai sair brevemente na revista SHM um artigo onde falo precisamente sobre isso. Eu chamei no artigo Indirect Monitoring, monitorização indireta, precisamente utilizando os sensores, acelerómetros em veículos e conseguir detectar anomalias através das acelerações sentidas nos veículos. Já pensei sobre isso, sim. E, inclusive, eu depois envio a publicação, estou a prazer de enviar a publicação, okay. Certamente, onde falo sobre isso. Isso tem sido explorado por investigadores, em particular irlandeses, não é, como sabe? Sim. E pronto, lanço-lhe esse... Claro que tem muitos desafios. Esse como desafio. Pode imaginar, mas como já recebi esta alerta do nosso presidente, e tal como é monitorização, a gente deve respeitar os alertas, portanto, fico-me por aqui. Agradeço todos os seus comentários, que foram interessantes para clarificar tudo isto, e passo a palavra ao nosso presidente. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Agradeço ao Arcunha por ter cumprido o tempo e agradeço muito bem a compreensão relativamente à necessidade rigorosa de cumprirmos os tempos. E iria então passar a palavra ao professor Luís Nunes da Silva, não é? Portanto, para intervir, que não teve a oportunidade ainda de intervir durante as provas do Eloy. Portanto, força, a palavra é sua. Obrigado. Naturalmente, queria cumprimentar o presidente do júri, o Rui Calçada, os colegas do júri, a assistência e naturalmente o doutor Eloy Figueiredo, a quem desejo felicidades nestas provas e no seu, em todo o seu desempenho futuro. Bom, na curta intervenção que vou fazer, eu iria começar por, primeiro, fazer uma breve avaliação do seu currículo e depois colocar-lhe uma pergunta e depois veremos se tem um follow-up ou não, dependendo do tempo, naturalmente. Esta apreciação não é para receber comentário, mas eu acho que é importante manifestar que eu estou em completo acordo com aquilo que o professor Álvaro Cunha acabou de dizer na sua intervenção anterior relativamente àquilo que é, são os pontos fortes e os pontos fracos do seu currículo e naturalmente também ao valor do seu currículo para
este tipo de provas. Eu devo dizer que tenho, pronto, nas agregações em que tenho participado, já tive a oportunidade de ter candidatos com currículos muito bons, candidatos com currículos menos bons, e alguns desses candidatos com currículos menos bons demonstraram a posteriori que de facto estavam com uma derivada muito elevada, e embora quando se apresentaram a provas de agregação não tivessem um currículo fantástico, demonstraram a posteriori que tinham o potencial. Eu penso que é isso que eu desejo, que nos venha a demonstrar no futuro, que está num momento de derivada muito elevada e pode contribuir para valorizar este tipo de situação. Porque estamos aqui precisamente a avaliar a senioridade e liderança e uma capacidade transversal de ter um conhecimento que possa liderar equipas, liderar áreas de conhecimento de uma forma generalizada e não em contextos mais restritos. Um dos aspectos, eu percebo a questão das orientações, compreendo o seu enquadramento, a dos projetos não percebo, portanto, e acho que é de facto um aspecto muito negativo não ter um projeto financiado em regime competitivo aprovado como IR com significado. Bom, a minha pergunta, eu decidi aqui focar-me naquilo que apresenta no seu currículo, no final do seu currículo, as tais perspectivas que ontem foram mencionadas também já do professor Rui Faria, e focava-me aqui na sua terceira linha, portanto, que pretende fazer a avaliação dos impactos das alterações climáticas nas pontes e estratégias de adaptação. E eu partilho dos comentários que foram feitos ontem, quer dizer, isto é muito, uma conversa muito genérica, muito geral, não tem nada de muito concreto. Fala aqui que é instrumental, que são instrumentais dois projetos submetidos. Infelizmente, o projeto FCT não foi aprovado, o IRC certamente já saberá se passou à segunda fase ou não, mas ainda não estão, portanto, as segundas fases não estão concluídas, não sei se terá passado ou não, mas pelo menos isso permitiu-lhe olhar para esta temática de uma forma estruturada. E aqui o que a minha questão tem que ver com, já agora, eu tive um projeto aprovado em que tenho, na FCT, em que tenho uma, precisamente uma componente de avaliação do efeito das alterações climáticas, mas focada num aspecto muito específico, porque naturalmente num projeto não se consegue tratar isto de uma forma completamente geral, e no nosso caso é avaliar o efeito das alterações climáticas na caracterização da ação do vento, pronto, depois é tratada no projeto Climate Safe. Concretamente aqui, ao querer, tem que fazer a ligação entre as alterações climáticas e algum fenómeno físico, por exemplo, a carbonatação, a evolução da umidade relativa e, portanto, depois a corrosão nas armaduras, por aí adiante. Como é que consegue, quer dizer, sem ser um projeto megalómano, não é, que deveria envolver aqui equipas enormíssimas, como é que pensa que consegue atacar este problema de forma a obter resultados concretos? Eu sei muito sobre isso, muito, por causa do IRC. Ora bem, não vou tentar ser sucinto. Há várias formas, há vários parâmetros climáticos que nós podemos ter em consideração. Um deles, obviamente, é o aumento da temperatura, o aumento do nível da água do mar, o aumento das cheias, principalmente nas bacias mais pequenas, possível aumento de cheias dos rios que pode provocar erosão junto das fundações, é um aspecto extremamente importante. E este aspecto reparem numa coisa, que é, nós em bacias mais pequenas, se temos por um lado maior concentração de chuvas em períodos mais reduzidos de tempo, pode levar mais rapidamente a inundações, velocidades, maiores caudais e maiores erosões. É importante estudar quais são as regiões do país que estão mais vulneráveis a este tipo de situação. Isso é uma das formas que eu acho importantíssimo começar-se a pensar sobre isso.
ou até versões, o aumento da temperatura. Nós estamos já a estudar. Atenção, eu tenho uma viagem marcada para daqui a 3 semanas para a Noruega, precisamente para começar no EA Grant, que é um projeto europeu, em que eu sou IR, pronto, vocês, em que admito que não é um projeto de 3 milhões, obviamente, mas é um projeto europeu competitivo. Não é, como disseram muito bem, não é um projeto megalónico. Mas em que vamos precisamente, já começamos, mas vamos para nos reunirmos para estudarmos o efeito da temperatura nas estruturas. E aí entra o LUNEC também, com uma ponte localizada no norte do país, em que temos dados de mais de 20 anos, um histórico de mais de 20 anos. Portanto, a ideia vai ser nós podermos aferir como é que o aumento que se prevê para vários cenários climáticos, não é? Para o RCP 8.5 ou para o RCP intermédio, 8.5 é o mais grave, depois temos o intermédio, mas ver para vários cenários climáticos, se o aumento expectável de temperatura pode trazer variações diferenciais de temperatura às pontes e dessa forma poder causar problemas de fissuração. Não é tanto o valor global da temperatura, mas é mais as questões da variação diferencial de temperatura que nós estamos preocupados. O valor global da temperatura, isto subir 4 ou 5 graus, isto não vai dar interferência quase nenhuma, mas as diferenciais pode dar. E são essas a nossa preocupação. A questão da carbonatação não é a minha área de especialidade, mas é outra questão que pode, realmente, as diferenças de umidade, os aumentos de temperatura, pode causar problemas de carbonatação e depois corrosão, enfim. E essa não é a minha área, obviamente, mas faz parte do projeto que eu tenho visionado para esta área, faz parte do projeto. Portanto, há várias dimensões que podem ser atacadas. Eu já falei em quase todas, de uma forma geral. A questão, aquela mais fácil, que normalmente nós engenheiros civis não temos muito papel a dar, é a questão do aumento do nível da água, do mar. Essa aí, um software simples consegue prever quais são as zonas que vão ser alagadas e desta forma podemos tomar medidas sobre essas pontes. Há um exemplo no Canadá, por exemplo, uma ponte no Canadá, Confederation Bridge, em que ela já foi construída com 1 metro a mais de altura, de gabarito, precisamente para prever o aumento do nível, a subida do nível da água no mar. Portanto, eu penso que já respondi à sua questão de uma forma dizendo que há várias dimensões que podem ser atacadas relativamente às alterações climáticas. Bem, eu vou só fazer, já que tenho ainda um minuto, vou só fazer uma pergunta que penso que pede resposta rápida e que tem que ver com a lição. Não tinha número nos slides, portanto eu não sei dizer qual é o número do slide, mas era quando apresentou o modelo de elementos finitos e diz que atribuiu o desvio padrão com base no que achou normal. Foram mais ou menos estas as suas palavras. Pronto, eu achei que isso é uma... Quer dizer, a minha experiência da caracterização estatística de propriedades, materiais, etc., mostra-me, quer dizer, que isso faz toda a diferença. E, portanto, dizer que é com base no que achei normal parece-me um bocadinho... Foi um abuso, digamos assim. Pode ter havido, obviamente, que para nós cientistas o normal é vago, mas obviamente que ali, vamos dar 2 exemplos, por exemplo, para o módulo de elasticidade, nós atribuímos uma variância pequena, porque não é expectável que o módulo de elasticidade varie bastante. No entanto, a espessura do asfalto, nós tínhamos no projeto uma espessura e construída tínhamos outra. E, portanto, mesmo é expectável que a própria espessura do asfalto ao longo do tabuleiro é expectável que tenha ondulações. Portanto, a espessura não vai ser certamente igual. E, portanto, esse foi o parâmetro, por acaso, foi o parâmetro onde nós atribuímos uma variabilidade maior. Agora, obviamente que aqui, vamos lá ver, esta ponte já foi destruída há 20 anos, já há mais de 20 anos, portanto é evidente que há uma falta de informação sobre os parâmetros, a grandeza de alguns parâmetros e a variabilidade associada a cada um desses parâmetros. Portanto, o que nós fizemos foi atribuir com bom senso, com uma dose de bom senso científica e com baseado naquilo que é expectável observar na engenharia civil, da mesma forma que estou-lhe a dizer que com o modo de elasticidade, não é expectável que altere muito, portanto, enfim, porque o betão está mais ou menos controlado em termos de construção. Claro que então se fosse para o aço ainda era menor a variabilidade, não é? Portanto, houve ali uma dose de bom senso, o facto de até já de truncarmos, não é? Porque senão, no limite, uma distribuição normal sobre um parâmetro do modo de elasticidade, na cauda da distribuição, pode dar valor negativo, não é? E nós truncamos isso. Pode utilizar o day log normal e evitar esse problema, por exemplo? Poderíamos, evidente, também poderíamos. Mas penso, estou satisfeito, estamos aqui no último minuto e, portanto, eu concluo aqui a minha intervenção. Portanto,
devolvo a palavra ao presidente do júri. Muito, muito obrigado ao colega Luís Simões da Silva por também ter ajudado a cumprir, não é? Portanto, o tempo máximo que temos legal, que é para a duração das provas, que são de 2 horas, estamos a 2 minutos, no fundo, desse tempo. Não iria dar, se calhar, mais oportunidade por uma questão de limitação de tempo, e aproveitar estes últimos minutos só para, de alguma maneira, agradecer mais uma vez a colaboração de todos os colegas, tanto nestas provas de agregação, portanto, também, no fundo, também cumprimentar o Eloy, portanto, pela sua prestação. Dizer que tivemos, durante as provas, 40 participantes a seguir-nos para o YouTube, portanto, considero que foi um número muito interessante também de pessoas a participar nas provas, com os quais eu também cumprimento, e daria como concluídas este segundo dia de provas, indo agora o júri reunir para deliberar e apreciar, não é? Portanto, sobre o resultado final das provas, e dava então como concluído, solicitando ao Bruno Cabral, que nos está a apoiar, que no fundo de alguma maneira colocasse neste momento o candidato em espera para o júri poder deliberar. E mais uma vez cumprimento.